Olá, Jardinho, tudo jóia? Mais um dia juntos. Quem sabe me falar que dia é hoje pra Cíntia não errar. Hoje é dia. Não escutei, fala mais alto. Dia 28. Isso mesmo, 28, quinta-feira. Olha lá, vamos olhar no nosso calendário pra gente marcar o dia de hoje bem direitinho. Vamos? O número 28 tem dois números, o 2 e o 8. Então a gente vai fazer um X lá no 28, olha lá. Vou colocar assim. Já passou o 27, agora é o 28. E amanhã? Que dia será? Se hoje é 28, ontem foi 27, amanhã é 29. Isso mesmo. Então vou fazer um X aqui no 28. Mais um dia do mês de maio. Faltam poucos dias para o mês de maio acabar, não é mesmo? Então agora a gente vai escrever aqui na nossa rotina que hoje é dia 28 de maio e hoje é quinta-feira. Muito bem. Olha lá, a Cíntia vai escrever aqui para vocês. Dia 28 do mês de maio, que a gente usa o 5 e o 20 para representar o 2020. Olha, ficou legal? Agora eu vou escrever as atividades do dia de hoje. Hoje é quinta-feira. A aula de especialista que tem hoje, qual é? A de inglês. Será que tá muito divertida a aula da teacher? Ela tá arrasando nas aulas dela, não é mesmo? Bom, hoje tem caixa de letras também, sabia? Pois é. E de história? O que será que tem de história? Sabe o que que tem? Já vou te contar. Vou escrever aqui, tá bom? Então eu vou colocar aqui a minha lousa para a letrinha ficar melhor e vou posicionar a câmera para vocês acompanharem, tá? Número 1. Estamos fazendo o calendário e a rotina. Então, primeiro eu escrevo calendário. E agora vou escrever a palavra rotina no número 2, né? Rotina. Depois da rotina, nós vamos fazer o sorteio da letra da caixa de letras. E depois da caixa de letras, nós vamos fazer uma atividade na apostila. Hoje vamos fazer a página 23. Apostila. Página 23. Depois da página 23, nós vamos assistir uma história em quadrinhos da Turma da Mônica, onde a Mônica prepara um bolo muito gostoso, mas é um bolo de bruxa. Quem tá curioso para saber como é esse bolo de Essa bruxa caixa dela? de letras. E aqui a atividade surpresa de hoje da caixa de letras, vocês vão ter que fazer uma lista com o que vocês descobriram com a letra que vocês sortearam, tá bom? A Cíntia vai sortear uma letra hoje e todo mundo vai ter que escolher, que procurar as coisas aí em casa com a mesma letra que eu sortear. Qual será? Então vamos lá. A primeira coisa que nós vamos fazer agora é a caixa de letras. A lista fica por último, tá bom? Você pode fazer a lista depois que fizer tudo aí em casa, tá? A Cintia aqui vai colocar as minhas letrinhas dentro. Então, eu tenho todas as letrinhas que eu sempre coloco. Todas, ó. Todas as letras do alfabeto estão aqui. Sabe quantas letras nós temos no alfabeto? Eu vou colocar aqui para vocês verem. São no total 26 letras. Olha aqui. Essas são todas as letras que eu tenho.
Bom, depois de vocês verem, então, todas as letras que eu tenho, que são muitas, a gente vai sortear uma letra, tá? A Cíntia vai pegar uma letra. Vou fechar meus olhos, vou pegar uma letra. E depois, ó, a gente vai chacoalhar essa caixa, combinado? Tem que tampar direito pra não cair nenhuma letrinha. Chacoalha bem, chacoalha a caixinha de vocês aí em casa também. Mas hoje, quem vai falar qual é a letra que vai sair sou eu. Quando eu falar que letra que vai sair, vocês vão procurar essa letra dentro da caixinha de vocês, combinado? Então, a letra que eu escolhi foi... Aí não pode olhar, né? Letra L. O que será que eu tenho aqui na minha casa com a letra L? Vou ter que procurar. Vamos dar uma pausa no vídeo que eu vou procurar, hein? Tcharam! Oi! Voltei. Bom, olha só o que eu achei na minha casa. Com a letra L. L. Eu achei. Uma lanterna. Uma lanterna. Achei lápis. E uma lousa. Tudo que a gente tá usando, ó. Né? A gente já usou lanterna essa semana comum. Então, a Cíntia agora vai ter a missão de depois fazer uma lista com essas três coisas que eu encontrei. Na hora da atividade surpresa, vou criar uma lista com os três objetos. Na sua... Ah, tem livro também que eu separei, ó. São quatro objetos. Na sua casa, quanto mais objetos, melhor, tá? Você pode ir procurando os objetos para fazer uma lista bem longa, bem cheia de palavras. Porque quanto mais palavras tiver, mais treino você vai fazer das letras. Combinado? Bom, a atividade agora, depois que a gente procurou, vamos guardar, que aí vai fazer lá no fim, de todas as atividades, a gente faz uma listinha. Mas a atividade agora é da apostila. Você vai colocar a apostila lá na página 23, ó. Você vai abrir a sua apostila e vai folhear contando as páginas até chegar na página 23, tá? Vamos junto? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Olha lá, vou mostrar pra vocês qual é o número 23 que tá aqui na apostila. Dá pra ver? Dá? É o 2. E o 3. Tá um pouco embaçado, né? Mas é o 2 e o 3, tá? A caixa de letras vai nos ajudar a conhecer todas as letras do alfabeto. E também a descobrir como se escrevem muitas palavras. Vamos escrever as letras e desenhar a nossa caixa? A Cíntia vai desenhar aqui a caixa de letra delas, que é vermelha e tem uma tampa. Você fez a sua caixa de letra? Se você não fez a sua caixa de letra, você pode desenhar uma caixa de letra igual a minha também. Mas eu preciso saber se você sabe fazer todas as letrinhas. Então, aí na sua casa, você vai pedir para a mamãe ou para o papai colocar todas as letrinhas que você tiver aí próximo de você. Quem não tem uma caixa com letrinhas, pode imprimir as letras lá no, na impressora. Fala papai fazer no computador, busca lá no Google e imprime, e aí recorta, faz uma caixinha de letras pra você, tá? Ou então você pode também olhar aqui todas as letrinhas do alfabeto que a gente tem, tá? Só não pode recortar essa, porque essa foi pra que você possa treinar o movimento com o seu dedinho, de subir, descer, de fazer as duas voltinhas, etc e tal, todas as letrinhas. Você hoje vai exercitar a escrita de todas essas letras. Então, é importante você fazer o exercício aqui, antes de escrever lá na página da apostila, tá bom? Então, aí você vai lá desenhar a sua caixa de letras,
vai pintar, deixar ela bem colorida e depois vai registrar as 26 letrinhas do alfabeto aqui. Combinado? Depois que fizer tudo isso, coloca aqui a data de hoje, com capricho, registra os numerais que pertencem à data de hoje, tá bom? Feito tudo isso, missão cumprida da apostila. Então, a gente pode fechar. Quando voltar lá para a escola, a Cintia vai carimbar, né? Bom, agora vocês vão assistir a história da Turma da Mônica, que é bem divertida. É, a Mônica prepara um bolo. E o que será que acontece? Então, depois você me conta, hein? Eu assisti já, mas eu esqueci. Você vai, lembra de me contar depois? Quero saber de tudo. E depois tem a aula da Teacher Duda. Ela hoje tá bem divertida. Ela me contou que vai ter já. Eu já sei. Tá bom? Bom, um beijão e até amanhã, o último dia da semana. Tchau!